monstrão, doido. Passou o outro, meu irmão. É cavalo demais, doido. Aí, galera, carrão aí. Motor de 750 cavalos. É, carburador duplo com quatro entradas. Certo? O nome do carro é Brasil, tema dele. Motor bloco grande. Capô para motor de bloco grande. Carburador duplo de quatro entradas. Escapamento horizontal, boca única, pneu grande atrás, asa paralela. Suspensão Street Race Pro, suspensão Street Race Pro, transmissão três marchas de 500 cavalos, é isso aí.